Agora, eu estive lá no festival ontem à noite, voltei para casa mais pesado, depois de provar tantas delícias, não me esqueci ainda do pastel de Xambari, uma delícia. Pois é, a nova categoria Comidinha Salgada está mexendo com os paladares, inclusive do Sidney, que nem parece que voltou mais gordo, né? Quem esteve lá também foi a Tayane Moreira. Olá, Carlão. A noite aqui em Itacoaruçu está bem movimentada. E para os amantes da gastronomia, esse ano tem novidade, a das comidinhas salgadas. Uma categoria que veio para dificultar ainda mais a vida dos jurados. E eu, é claro, dei um giro para conhecer alguns desses pratos. Utilizando os ingredientes que mais agradam ao paladar dos palmenses, os chefes, além da criatividade na elaboração dos pratos, terão que atender a alguns critérios para agradar aos jurados. Todo mundo se esforçou bastante para produzir sua receita, para fazer ela com o maior cuidado, o maior capricho. Então, assim, é muito difícil, é um trabalho que a gente sabe que não vai agradar todo mundo, mas nós procuramos fazê-lo da melhor forma possível. Tem que avaliar com bastante critério todos os pratos. E criatividade não faltou por aqui. A Thaís trouxe em sua estreia no festival o cheesecake com coles de manga. Que é como se fosse um doce de manga. E o mais interessante é que ela tem mais proteínas, mais fibras e menos calorias. Então, ao invés de você comer um pedaço só, você pode comer dois. Essa é também a estreia de Ana Melina. E para vencer a categoria das comidinhas salgadas, ela criou um empadão com um peixe típico da região amazônica, o pirarucu. A massa é uma receita de família e como eu gosto muito de cozinhar e principalmente peixes, eu resolvi fazer algum salgado aliado a isso, porque não é muito comum. Já a Selene apostou em uma empada com 4 aromas. Um molho delicioso de abóbora, né, um creme, uma carne de sol desfiada, queijo coalho, a guariroba ou gueroba, né, conforme muitos dizem, e também o pimentão vermelho e amarelo. Já nessa barraca, o carro-chefe é a mistura da tradicional pamonha com o clássico xambari, que resultou na xamonha. Eu fiz o prato, gostei, aí eu resolvi escrever no festival. O ano passado eu participei com a pamonha de coco e leite condensado. Aí esse ano eu resolvi participar com o prato principal, salgado. E o que dizer do prato idealizado pelo Alexandre? A panqueca de tambaqui defumado ao molho branco. São massas comestíveis em potes, formato de pote, que você come a panqueca de tambaqui defumado e ainda come o pote. Olha que coisa maravilhosa. Eu ainda vou fazer a colher ainda comestível, que você come a colher também. A Maria Áurea apostou em 2 ingredientes, o coco babaçu e a tapioca. O segredo é bater o coco na hora que está para produzindo, aí você bate o coco. Mas o ponto alto da noite foi os momentos de adoração e louvor do cantor gospel André Valadão. E antes do show, ele já adiantou que vinha por ali. Hoje é um show especial diante de toda essa gastronomia. Vamos falar de muita fé, de muita esperança e também a turnê Fortaleza, do meu último CD e DVD ao vivo. A gente caminhando com essa turnê pelo Brasil todo, chegou o dia de Itacoaruçu. E foi embalado pelos sucessos do cantor, considerado um dos maiores vencedores de prêmio desse gênero musical no Brasil, que o público encerrou a terceira noite do Festival de Itacoaruçu.